onde haja água, mas aí já, está tudo já. Seco também. Passa ali no meio das vacas, que eu quero. Ali já tem lama. Exatamente, vá lá para a lama, vá lá. Era, olha a fivela, olha a fivela. É capaz de aderir, é? Está espécie de calor no céu. Diga? Isso é um fruto do antes. Galézinho, espécie de calor no céu. Até se você tivesse as suas botas, andava assim.